E para auxiliar no combate à proliferação do novo coronavírus, 10 comandos conjuntos das Forças Armadas atuam na desinfecção de hospitais e locais de grande circulação, como estações de metrô em vários estados. Aqui no Distrito Federal, três unidades básicas de saúde da região administrativa de Itapuã, a cerca de 15 quilômetros de Brasília, passaram pela desinfecção feita por integrantes do Comando Conjunto do Planalto. Além da desinfecção, os militares também promoveram a capacitação dos funcionários das unidades básicas de saúde 1, 2 e 3. Qual que é a finalidade dessa capacitação? É permitir que os funcionários que aqui trabalhem possam realizar essa desinfecção com uma maior frequência e com os meios que eles têm disponíveis. Com isso, fazendo com que o cidadão que vem até a UBS para ser atendido. Possa encontrar uma condição melhor, não permitindo uma disseminação do coronavírus caso, caso haja. O comando conjunto do Planalto também realiza ações em outros estados, como explica o comandante do Grupamento de Fuzileiros Navais de Brasília. A gente está atuando as desinfecções, tanto na área do Distrito Federal como Goiás e Tocantins, mediante a solicitação dos governos estaduais. Então, a nossa, nosso trabalho no Comando Conjunto Planalto é um trabalho de apoio aos órgãos de saúde no combate com ao Covid-19. Então, a venda, a demanda, a gente está pronto a atender.